Casa de Bonecas. O carro vermelho está trazendo coisas novas para a Casa de Bonecas. E aqui está o sinal. Carro, você está dirigindo na direção certa. Boneca Bianca encontra o carro. Vamos descarregar nossas coisas novas. Uma batedeira. Isso geralmente é guardado na cozinha. E isso é sabão para o banheiro. Bianca já tem sabão. Nós não precisamos disso. Lâmpadas como esta não são para a cozinha. Farinha. Sal. E pimenta. Um urso de pelúcia. Nós não precisamos disso na cozinha. Nós também não precisamos de um livro. Uma tigela. Uma panela de barro. Não há mais nada no carro. Bianca, agora você pode cozinhar o que quiser. Nós temos muitos ingredientes. Farinha. Leite. Ovos. Bianca está mexendo a massa. E estas são maçãs. Bianca está fazendo uma torta de maçã. Parece deliciosa. Bom apetite, Bianca. Casa de Bonecas.